Registro aqui, nesta noite em que a lua se arrasta pesada sobre o Nilo, o que jamais ousaria confiar aos escribas do palácio. Minhas mãos tremem, não de frio, mas do peso de uma verdade que carrego sozinha. O rio me chamou pelo nome, não Cleópatra, não Basilissa, não Faraó, mas pelo nome que minha mãe sussurrava quando eu ainda era criança, antes que as coroas e os tronos me transformassem em pedra. O Nilo conhece quem eu fui, e esta noite ele exigiu que eu lembrasse. Corria o 17º ano do meu reinado, quando os sonhos começaram. Não eram visões comuns, aquelas que os sacerdotes interpretam com incenso e presságios baratos. Eram memórias. Memórias de vidas que nunca vivi, de rostos que nunca vi, de vozes falando em línguas que meu coração compreendia, mas minha mente rejeitava. Eu caminhava por templos que ainda não haviam sido construídos. Eu sangrava em batalhas que ainda não haviam sido travadas. E em cada sonho, o Nilo estava lá, observando, esperando, sussurrando meu nome verdadeiro. Os médicos gregos que Marco Antônio trouxe de Roma nada entendiam. Falavam de humores desequilibrados, de vapores noturnos, de excesso de vinho. Tolos. Como poderiam compreender que uma rainha pode estar morrendo de sanidade? Que a lucidez pode ser a mais cruel das maldições? Mandei executar um deles quando ousou sugerir que eu estava enlouquecendo. Seu sangue manchou o mármore branco do salão. E naquela noite, o Nilo me chamou novamente. Foi então que procurei os velhos. Não os sacerdotes pomposos de Ísis e Osíris, que recitam rituais para turistas romanos e cobram em ouro pela bênção de deuses domesticados. Procurei os que vivem além de Tebas, nas cavernas onde o deserto abraça o rio, onde ainda se pratica a magia que existia antes dos faraós, antes das dinastias, antes que o Egito tivesse nome. Fui sozinha, coberta por mantos de camponesa, deixando para trás a coroa e a púrpura. Uma rainha não pode buscar verdades. Apenas uma mulher desesperada pode. O mais velho deles tinha olhos brancos como leite azedo e pele como papiro queimado. Quando falei, ele riu. Um som seco como ossos quebrando. A última dos Ptolomeus, disse ele em copta antigo. Finalmente houve o chamado. Perguntei que chamado, que loucura era aquela que roubava meu sono. Ele cuspiu no chão de areia e desenhou símbolos que eu jamais vira, nem nos textos sagrados de Alexandria. O Nilo não esquece, respondeu. E você fez uma promessa que ainda não cumpriu. Promessa? Que promessa poderia eu ter feito a um rio? Mas ele continuou, sua voz agora múltipla, como se 1000 gargantas falassem através daquela boca desdentada. Quando você nasceu, sua mãe ofereceu algo ao Nilo. Não ouro, não incenso. Ela ofereceu sua filha. Prometeu que quando chegasse a hora, você retornaria às águas. Que entregaria o que carrega. O segredo que sua linhagem guarda há gerações. O conhecimento que nenhum romano, nenhum grego, nenhum conquistador jamais pode possuir. Meu sangue gelou. Minha mãe morrera quando eu tinha apenas 7 anos. Lembrava dela como uma sombra perfumada, mãos suaves afastando pesadelos. Mas havia algo mais, uma memória enterrada, de uma noite junto ao rio, de palavras em uma língua que eu não deveria conhecer, de algo sendo entregue às águas escuras, algo luminoso, algo vivo. E então, esquecimento. Um esquecimento deliberado, plantado em minha mente como veneno doce. O Nilo exige o que lhe foi prometido, disse o velho. E enquanto você não cumprir, os sonhos continuarão. As memórias de todas as que vieram antes de você, todas as rainhas, todas as sacerdotisas, todas as guardiãs do segredo. Elas sangrarão através de sua mente até que você seja apenas um receptáculo vazio de vozes mortas. Ele estendeu uma mão esquelética. Mas posso lhe mostrar o caminho. Posso lhe dar o que precisa para lembrar completamente, por um preço. Perguntei que preço. Ele sorriu, revelando gengivas negras.
Uma verdade por uma verdade. Conte-me o que o romano sussurra quando pensa que você dorme. Conte-me os planos de Marco Antônio. Cuspi em seu rosto. Mesmo desesperada, mesmo aterrorizada, eu era ainda Cleópatra. Não traio os que amo por magia barata de feiticeiros do deserto. Ele limpou o cuspe lentamente, ainda sorrindo. Então encontre o caminho sozinha, filha de Ptolomeu. Mas saiba, o Nilo é paciente, mas não é misericordioso. Retornei a Alexandria com mais perguntas que respostas. Mergulhei nos textos da grande biblioteca, aqueles que nem Júlio César conseguiu queimar, escondidos nas câmaras secretas que apenas o faraó conhece. Li sobre os cultos antigos, sobre as guardiãs do Nilo, sobre um conhecimento transmitido não através de palavras, mas de sangue. Li sobre mulheres que caminharam para o rio e nunca retornaram, ou retornaram transformadas, portando sabedoria que tornava reis em mendigos e mendigos em profetas. E encontrei, em um papiro tão antigo que se desfazia ao toque, uma genealogia. Não a linhagem oficial dos Ptolomeus, aquela que conecta nosso sangue aos generais de Alexandre, mas outra, mais antiga, mais profunda. Uma linhagem que atravessa a conquista grega, que penetra as dinastias faraônicas, que mergulha até os primeiros assentamentos junto ao rio. E ali estava o nome da minha mãe, e da mãe dela, e da mãe dela. Uma corrente ininterrupta de mulheres, cada uma marcada com o mesmo símbolo. Um olho chorando para dentro de um rio. As guardiãs. Não do Egito, não dos faraós, mas do próprio Nilo. Do segredo que faz o rio fluir, que traz as inundações, que alimenta a terra. Um segredo que, se revelado, poderia secar o Nilo para sempre. E cada guardiã, na hora de sua morte, deveria entregar esse conhecimento às águas, ou passá-lo para a próxima. Minha mãe morreu jovem demais. O segredo ainda estava comigo, e o Nilo estava cobrando a dívida. Os sonhos pioraram. Agora eu não apenas via outras vidas, eu as vivia. Acordava com mãos cobertas de barro do Nilo, embora tivesse dormido em seda. Encontrava marcas de água salgada em meus lençóis, embora Alexandria ficasse longe do mar naquela ala do palácio. E as vozes, deuses, as vozes, mulheres cantando em coro, uma melodia que fazia meu crânio vibrar, palavras que meus lábios formavam sem permissão. Marco Antônio me encontrou uma noite, caminhando, dormindo pelos corredores, cantando em uma língua morta há 1000 anos. Ele me segurou, me acordou, e eu vi medo em seus olhos. Não o medo que um general sente diante do inimigo. O medo que um homem sente diante do incompreensível. "O que está acontecendo com você?" perguntou ele, sua voz quebrando. Marco Antônio, que enfrentou legiões, que conquistou reinos, que matou homens com as próprias mãos, tinha medo de mim. "O Nilo", respondi. Minha voz não totalmente minha. "Ele quer o que lhe pertence." Ele recuou, fazendo o sinal contra mal olhado que os romanos usam. Naquela noite, ele não dormiu em minha cama. Não o culpo. Eu também teria medo de mim. Decidi então que iria. Sozinha, na próxima lua nova, eu caminharia até o Nilo e confrontaria o que quer que estivesse me chamando. Se era para morrer, morreria como rainha, não como louca arrastada gritando para alguma cela. Se era para entregar o segredo, o faria nos meus próprios termos. Mas antes, precisava entender o que exatamente eu carregava. O que era esse conhecimento que minha mãe não teve tempo de me ensinar, mas que meu sangue aparentemente já conhecia? Cortei meu próprio braço, deixei o sangue pingar em uma taça de prata e bebi. Um ritual que li em um dos textos proibidos. Disseram que o sangue carrega memórias, que beber o próprio sangue abre portas dentro da mente. O gosto era cobre e ferrugem e morte. O efeito foi imediato. Minha visão escureceu, meu corpo convulsionou. E então,
Eu estava em outro lugar, outro tempo. Eu era minha mãe, jovem, grávida de mim, ajoelhada à beira do Nilo sob uma lua sangrenta. Sua voz, minha voz, cantava as palavras antigas, e do rio emergiu algo, não uma criatura, não um deus, mas uma presença. Uma consciência tão vasta que parecia conter todos os peixes, toda a água, todo o lodo, toda a vida que o Nilo já alimentou. Eu aceito a oferta, disse a presença, sem boca, sem forma. Quando a criança crescer, quando o Egito enfrentar sua morte verdadeira, ela virá. E entregará o nome verdadeiro. O nome verdadeiro. Finalmente entendi. O Nilo não é apenas um rio, é uma entidade, antiga como a própria terra, e tem um nome verdadeiro. A palavra que o fez existir, que o mantém fluindo. Conhecer esse nome é ter poder sobre o rio. Poder para secá-lo. Poder para desviá-lo. Poder para destruir o Egito na raiz. E minha linhagem, por milênios, guardou esse nome, protegendo-o de faraós tiranos, de conquistadores, de qualquer um que pudesse usá-lo como arma. Mas minha mãe prometeu devolvê-lo, entregar de volta ao rio o conhecimento de seu próprio nome, para que nenhum humano jamais pudesse usá-lo. E essa tarefa agora era minha. Voltei à consciência com sangue escorrendo da boca e uma clareza terrível na mente. Eu sabia o nome, sempre soube. Estava escrito no ritmo do meu coração, na cadência da minha respiração. Cada batida cardíaca sussurrava uma sílaba. Cada inspiração completava uma palavra. Eu era a prisão viva do nome verdadeiro do Nilo. Escrevi cartas. Para Marco Antônio, para meus filhos, para os conselheiros. Cartas que seriam entregues apenas se eu não retornasse. Não mencionei o Nilo, nem o segredo. Apenas despedidas, instruções políticas, declarações de amor. Vesti linho branco, sem joias, sem coroa, apenas uma mulher. Esperei a lua nova, e quando a última luz morreu no céu, caminhei sozinha até o Nilo. O rio estava diferente. A água, normalmente marrom esverdeada, brilhava negra como obsidiana. Não havia som. Nem pássaros, nem insetos, nem o sussurro usual das águas. Apenas silêncio, tão profundo que doía nos ouvidos. Entrei na água. Estava gelada, muito mais fria que deveria. A correnteza me puxou, suave, mas insistente, para o centro. Quando a água chegou ao meu pescoço, parei e esperei. Cleópatra. Meu nome verdadeiro, aquele que minha mãe sussurrava. Não a versão grega, mas o nome egípcio antigo que eu nunca disse em voz alta. Você veio. A presença não emergiu. Ela já estava ali, ao meu redor, dentro da água, dentro de mim. Eu vim, respondi em voz alta, para cumprir a promessa. O rio ficou ainda mais imóvel, se isso era possível. Você conhece o preço? Entregar o nome é entregar parte de si mesma. Você esquecerá coisas, memórias, rostos, amores. O nome ocupou tanto espaço em sua alma que removê-lo deixará vazios. Fechei os olhos. Pensei em meus filhos, em Marco Antônio, em Júlio César, morto mas ainda vivo em minha memória. Em cada risada, cada traição, cada vitória. Valiam mais que um segredo? Sempre. Mas o Nilo não estava pedindo permissão. Estava informando o custo. Eu aceito, disse. Mas exijo algo em troca. Quando eu morrer, quando Roma finalmente me derrotar, quando eu tomar o veneno que sei que tomarei, deixe que meu corpo alimente suas margens. Deixe que eu me torne parte de você. Não quero túmulo. Não quero múmia. Quero dissolver nas águas que alimentaram minha terra. Houve algo como uma risada. Não alegre, mas reconhecida. Sempre negociando, filha de reis. Sim, quando você morrer, você será do Nilo. Agora, entregue o nome.
abri a boca e comecei a cantar. As palavras vieram sem esforço, fluindo como água, como sangue. A canção era antiga, mais antiga que o Egito, mais antiga que os humanos. Era o som que as primeiras chuvas fizeram ao cair na terra seca. Era o sussurro das nascentes subterrâneas. Era o trovão das cataratas. Era o nome verdadeiro do Nilo. E enquanto eu cantava, senti partes de mim sendo arrancadas, não fisicamente, mas memórias, pedaços de alma, fragmentos de quem eu era. Vi o rosto da minha mãe desfocar. Vi momentos da minha infância virarem névoa. Vi algo importante, algo precioso, algo sobre amor ou dor, dissolver como sal em água. Lágrimas escorriam, mas continuei cantando. Até que não havia mais palavras. Até que o nome havia sido devolvido. Silêncio. A água ao meu redor estava morna agora, quase maternal. Está feito, disse a presença, sua voz mais suave. A dívida está paga. O nome está de volta onde pertence. Nenhum humano jamais o saberá novamente. Senti uma perda tão profunda que quase me afoguei ali mesmo. Não por escolha, mas por peso. O que eu perdi? Sussurrei. O que não consigo lembrar? A presença não respondeu. Ou talvez tenha respondido, e eu tenha esquecido a resposta no instante em que ouvi. Saí do rio cambaleando. Meu corpo estava intacto, mas algo em mim estava irrevogavelmente mudado. Voltei ao palácio quando o sol nascia. Marco Antônio me encontrou, me envolveu em mantos, gritou com servos para trazerem vinho quente. Onde você estava? Eu procurei por você a noite toda. Olhei para ele. Seu rosto era familiar, mas havia lacunas. Eu o amava. Eu sabia disso. Mas certas memórias, certas noites, certos sussurros, haviam sido levados pelas águas. Os sonhos pararam. As vozes silenciaram. Eu era apenas Cleópatra novamente, mas uma Cleópatra menor, mais vazia, uma versão editada de mim mesma. E sabe de uma coisa estranha? Parte de mim estava grata. O peso havia sido insuportável. Agora eu era livre. Mas liberdade, descobri, pode parecer muito com perda. Governei o Egito, amei Marco Antônio, enfrentei Roma. E quando chegou a hora, quando Otaviano cercou Alexandria, quando soube que não havia escape, lembrei da promessa do Nilo. A serpente não foi escolha aleatória. A cobra era sagrada, símbolo de renascimento, criatura que habitava tanto a terra quanto diziam, as margens do Nilo. Quando suas presas perfuraram minha pele, quando o veneno começou a queimar, senti algo, uma chamada distante, um sussurro aquático, o Nilo cumprindo seu lado do acordo. Meu corpo seria encontrado pelos romanos, sim. Seria velado, pranteado. Mas naquela noite, guardas relataram algo estranho. Disseram que o corpo de Cleópatra, deixado brevemente sem vigília, estava úmido. Molhado com água do rio, impossível, já que o Nilo ficava longe da câmara mortuária. E existem histórias, sussurradas pelos pescadores, nunca escritas em histórias oficiais. Histórias de uma mulher vestida de branco, que às vezes é vista caminhando pelas margens do Nilo durante luas novas. Ela não fala, apenas caminha, entra na água e desaparece. Alguns dizem que é o fantasma da última rainha. Outros, que é uma das antigas guardiãs, ainda vigiando. Eu prefiro pensar que é simplesmente o Nilo, lembrando. Afinal, rios têm memórias mais longas que reinos. Registro isso agora, nesta noite final, antes que o veneno termine seu trabalho. Não sei se essas palavras sobreviverão. Talvez sejam encontradas, talvez sejam queimadas, talvez o próprio Nilo as reclame. Mas precisava deixar registrado em algum lugar que Cleópatra, sétima do nome, última da dinastia ptolomaica, faraó do Alto e Baixo Egito, era também outra coisa. Era guardiã. Era filha do rio. E quando morrerei, não serei de Roma. Serei das águas. Sempre fui.
O Nilo me chamou pelo nome. E finalmente, eu respondo.